맘에 보여줘 아니 보여주지 마 하루 종일 머릿속에 네 미소만 우리 그냥 한번 만나볼래요 나 오늘부터 너랑 잠을 한번 자볼 거야 너 매일매일 내게 전화도 할 거야 내가 하루 못 먹는 날을 달래서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야 너무너무 sweet한 날 정말 달콤한 걸 너무너무 sweet한 날 Olá! Hoje temos um pacote da Amazon que chegou pra mim. Então, só são coisas essenciais, assim, tipo sabonete, esse tipo de coisa. E eu tenho mais um pacote que vai chegar também. É isso. Oi gente, hoje chegou mais um outro pacote para mim da Amazon. É uma baita caixa, mas é o que eu comprei não é tão grande assim. Eu comprei um teclado e um mouse Bluetooth para poder usar com o meu tablet. Porque eu não levo meu computador para as aulas, daí fica muito ruim de digitar no tablet. Dentro dessa caixona veio essa caixinha. Essa é a minha janta hoje. Eu também peguei esse refrigerante aqui, que infelizmente tem gás. Eu acho que ele é pra ter gosto de limão, então é pra ser um refrigerante de limão. Mas vamos ver se é bom. E sempre quando a gente pede nesse outro restaurante que tem lá, a gente pode usar as nossas refeições, a gente pode transferir refeições que a gente pode comer em outros restaurantes, além da cafeteria, que é essa que eu mostrei pra vocês.
tem vários outros restaurantes. Tem a, tem o, a loja de café, né? Que vende café e donut e essas coisas. Mas esse daqui, sempre quando a gente pede batata frita, a gente tem que pedir um saquinho de sal pra colocar o sal também. E eles têm no mesmo prédio da biblioteca, eles têm um que é tipo um Subway. Então são sanduíches tipo Subway. Esse aqui é mais torradas, assim. Tem esse aqui que vem com hambúrguer dentro. Tem um também que é só a torrada com queijo dentro. E também tem a Chicken Tenders, que é tipo um frango frito, assim, frango à milanesa com batata frita. Todos esses são desse restaurante. E daí tem a cafeteria, tem esse da biblioteca que é tipo Subway. E se eu não me engano, são esses que a gente pode usar as nossas refeições de transferência. Eu tenho 6 refeições por semana. Então, por exemplo, eu posso pegar 6 cafés, um cada dia, entendeu? E daí eu uso uma refeição de transferência, assim. Something I ain't heard before. Oh, I've been dreaming about it, and it's you I'm on. So stop thinking about it. Can we just talk? Can we just talk? Talk about where we're going before we get lost. If I'm moving too far, can we just talk? Can we just talk? Figure out where we're going. Penthouse view, left some flowers in the room. I'll make sure I leave the door unlocked. Now I'm on the way, swear I won't be late. I'll be there by 5 o'clock. Oh, you've been dreaming. I'm what you want. So stop thinking about it. Can we just talk? Can we just talk? Talk about now before we get lost. And be our thoughts. Can't get what we want without us. I've never felt like this before. I apologize if I'm moving too far. Can we just talk? Oi, gente! Hoje eu vim aqui fazer com vocês uma das atividades que a gente ganhou. É um evento que teve aqui na escola. Eles deram pra gente todos esses instrumentos, materiais, para a gente fazer uma Inspiration Grid, que é pra ficar, tipo... Eu vou fazer e vocês vão entender. Daí a gente vai pendurar na parede e vai colocar adesivos, fotos, as coisas para inspirar a gente enquanto a gente estiver aqui na escola, no colégio, na universidade. Como eu não tenho a fita preta, eu acho que é tipo uma fita isolante essa daqui. Eu tô usando fita normal. You're the most beautiful moment in my life. Eagle movie, I saw. Don't give a best part.
São tipo palitos de churrasco. Que daí a gente só cola. Oh não, eu perdi o fim da fita. Isso é uma das piores coisas que pode acontecer com alguém. É perder o fim da fita. Achei. Eu coloquei os adesivos que eu ganhei e uma das fotos que eu tirei com os meus amigos. E acho que por enquanto é isso que eu vou botar. Yeah.